eu estar filmando. Ah, chata. Oh. Eu quero filmar o que ela vai ter. Pessoal, olha só. Quero agradecer a visita e a atenção de vocês, tá? Agora vocês vão ficar aqui na área da física com o Bruno. Aproveitem a visita e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Boa tarde, pessoal. Então, a gente vai começar dando uma olhada. Minhas pernas ainda não estão dormindo. Nossa, mano. Já passou no corre? Tá legal, como é que eu vou filmar agora? Gabriel, dá licença, Gabriel. Ô, oh, relaxa. Ai, tá filmando. Oi, Vanessa. Oi, Ana, tudo bem? Tudo. Oi, Giovana. Eu estou filmando, ok? Olá. Pati, oi. Ai, Pati. Oi. Vocês são malas. Oi, Vanessa. Thank you.
você abaixar e olhar na lateral, que é o que acontece. Não, isso aí é só imagina o porquinho não está aí mesmo, o porquinho tá lá dentro, se você não vai ver. Não, velho. Acompanha meu dedo, acompanha tudo, acompanha tudo, acompanha tudo.